pessoal, para o vídeo de hoje nós temos um caldo de abóbora que é excelente para ser consumido no frio e muito simples de fazer. Vamos lá aos ingredientes. Então, para isso nós vamos precisar de 1 kg de abóbora pré-cozida, 1 litro de água, 1 tomate picado, 1 punhado de cheiro verde e 1 punhado de pimentão picados, e meia calabresa e meia cebola triturados. Nós vamos misturar por partes, isso agora que nós vamos levar ao fogão. A segunda parte, então, é no liquidificador. Agora nós vamos utilizar o liquidificador. Pomos 1 litro de água. E vamos bater então a nossa abóbora. Espero que ele aguente bater tudo isso nesse litro de água. Batendo aos poucos. Gente, porque senão vai derramar. Terceira parte, então, vai ser na panela. Agora eu coloquei um pouquinho de óleo na panela, com um pouquinho de alho triturado. Vou despejar o tomate. Tudo em seguida, gente. A cebola com a calabresa. Vou fritar tudo isso. Deixa fritar por uns 10 minutinhos, mais ou menos. Então, depois de 10 minutinhos, eu abaixei o fogo, nós vamos despejar a abóbora batida. Gente, se vocês quiserem um pouquinho mais ralo, pode colocar um pouquinho mais de água. Esse aqui vai ficar bem grosso. Pronto, só misturar os ingredientes.
Olha como tá ficando bonito. Eu vou provar para ver se está bom de sal. Nós vamos corrigir o sal, porque o sal da calabresa não foi suficiente. Mais meia colherinha de sal. O sal é a gosto. Agora nós vamos deixar cozinhar no fogo baixo. Por uns 10, 12 minutos. Depois nós voltamos para mostrar para vocês como ficou. Vamos ver então o resultado final do nosso caldo de abóbora. Olha que lindo que ficou, gente. Eu vou experimentar um pouquinho. Ele é excelente para ser consumido com arroz, com pão, com torradas. Fica a critério de cada um. Muito bom. Muito bom mesmo. Especialmente nos dias frios. Quem gostou então, dá aí o seu joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha e até o próximo vídeo.